deputado Rafael Martins para, nas funções de segundo secretário, proceder à leitura da ata da reunião anterior. Bom dia. Olá, bom dia. Agora são 10 horas e 16 minutos desta manhã do dia 31 de maio, desta quarta-feira, e teve início aqui a reunião de plenário desta manhã com 4 projetos de lei na pauta para discussão e votação. Nesse momento, o deputado Rafael Martins faz leitura da ata da última reunião. Vamos acompanhar. Regimental, a presidenta declara aberta a reunião. A deputada Maria Clara Marra, segunda secretária, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. A deputada delegada Sheila, primeira secretária, lê a correspondência constante das mensagens números 27 a 30/2023, encaminhado o projeto de lei número 810/2023, os convênios que especifica, aprovados na 37ª reunião extraordinária do CONFAS, e os projetos de leis número 822 e 823/2023, respectivamente, do governador do Estado. E os ofícios. Isso posto, a presidência passa a receber proposições quando lhe são encaminhados os projetos de lei complementar números 21 e 22/2023, os projetos de lei números 730, 756, 759, 761 a 763, 768, 773, 775, 778, 789 a 798, 800 a 803, 805 a 807, 809, 812 e 813/2023, e os requerimentos números 647, 1845 a 1851, 1855, 1856, 1859, 1861, 1864 a 1872, 1874 a 1878, 1880 a 1891, 1894, 1896 a 1902, 1904 a 1942, 1944 a 1947, 1949 a 1952, 1954, 1956 a 1969, 1972, 1974, 1976, 1978, 1979, 1982, 1984 a 1986, 1988, 1991 a 1996, aliás, 1991 e 1996 a 1999/2023, deixando de ser recebidos nos termos do inciso 3º do artigo 173 do Regimento Interno, os requerimentos números 1843, 1860 e 1955/2023. A seguir, a presidenta suspende a reunião por 55 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, a presidência registra a presença nas galerias de alunos do primeiro ano do ensino médio do Instituto Educacional Manuel Pinheiro, do município de Belo Horizonte. Não havendo oradores inscritos, passa-se a segunda parte da reunião em sua segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase. Momento em que suscita questão de ordem o deputado Alencar da Silveira Júnior, anunciada a votação em turno único do veto número 1/2023, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados Noraldino Júnior e Duarte Bechir. Após o que suscitam questões de ordem, os deputados Ulisses Gomes, Sargento Rodrigues e Gustavo Valadares.
Nesse passo, é submetido à votação nominal e mantido o veto aos incisos número 15, 38, 55, 59 e 81 do anexo 4. Anunciada a votação do veto ao inciso 66 do anexo 4, faz uso da palavra para encaminhar a votação do dispositivo o deputado Cristiano Silveira, após o que são submetidos à votação nominal e rejeitados, cada um por sua vez, os vetos aos incisos 66, 75 e 78 do anexo 4, ficando, portanto, mantido em turno único o veto número 1/2023, exceto os incisos 66, 75 e 78 do anexo 4 da proposição. Anunciada a votação em turno único do veto número 2/2023, vem à mesa e é deferido pelo presidente requerimento do deputado Ulisses Gomes, solicitando a votação destacada do artigo 17 da proposição. Ato contínuo é submetido à votação nominal e mantido o veto ao parágrafo 4º do artigo 9º da proposição. Anunciada a votação do artigo 17 da proposição, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria a deputada Beatriz Cerqueira e o deputado Gustavo Valadares, após o que é referido o dispositivo submetido à votação nominal e mantido, ficando, portanto, mantido em turno único o veto número 2/2023. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 359/2023 e tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação do projeto às deputadas Bela Gonçalves e Macaé Evaristo, o deputado Leleco Pimentel, a deputada Beatriz Cerqueira e os deputados Ricardo Campos e Sargento Rodrigues. Na sequência, é o substitutivo número 3, submetido à votação nominal e aprovado, prejudicando os substitutivos número 1 e 2, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 359/2023, na forma do substitutivo número 3. Cumprindo o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 31, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação, para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Obrigado, deputado Rafael Martins. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com discussão e votação de matéria constante na pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com discussão e votação de matéria constante na pauta. Cadê ele? A presidência solicita o primeiro secretário, Antônio Carlos Arantes, que faça a chamada dos deputados e deputadas para que possamos iniciar o processo de votação do dia de hoje. Deputado Tadeu Martins Veite, presente. Deputada Veninha. Deputada Veninha. Presente. Duarte Bechir. Presente. Betinho Pinto Coelho. Alencar da Silveira Júnior. Não vou tomar essa. João Vitor Xavier. Adriano Alvarenga. Presente. Alê Portela. Ana Paula Siqueira. Ana Paula Siqueira. Andréia de Jesus. Armin Santiago. Ana Paula e Andréia de Jesus. Armin Santiago. Arnaldo Silva. Beatriz Cerqueira. Bela Gonçalves, chegando. Betão. Binda Ambulância. Bosco. Bruno Engler. K.
Caporezzo. Carlos Henrique Bosco. Secretário Bosco, presente. Carlos Henrique. Cássio Soares. Celinho Citrocel. Charles Santos. Coronel Henrique. Coronel Sandro. Cristiano Silveira. Delegada Sheila. Delegado Cristiano Xavier. Dorgal Andrada. Douglas Melo. Doutor Jean Freire. Doutor Paulo. Doutor Paulo estava aqui. Doutor Wilson Batista. Está presente também. Doutor Maurício. Eduardo Azevedo. Elismar Prado. Estava presente também. Enes Cândido. Fábio Avelar. Gil Pereira. Grego da Fundação. Presente. Gustavo Santana. Gustavo Valadares. Ione Pinheiro. Beleza, amigo. Ione Pinheiro estava aqui agora há pouco. João Magalhães. João Vitor Xavier. Leandro Genaro. Leleco Pimentel. Leonídio Bolsa. Eu já pus aqui. Lohana. Lucas Lasmar. Lude Falcão. Luizinho. Macaé Evaristo. Maria Clara Marra. Mário Henrique Caixa. Marvi Ribeiro. Marquinho Lemos. Mauro Tramonte. Nayara Rocha. Neivando Pimenta. Vinha aqui. Noraldino Júnior. Oscar Teixeira. Professor Cleiton. Wendel Mesquita. Rafael Martins, presente. Raul Belém, presente também. Ricardo Campos. Roberto Andrade. Presente, Roberto? Roberto aqui. Ah. Rodrigo Lopes. Presente. Sargento Rodrigues. Tiago Cota. Presente. Tito Torres. Ulisses Gomes. Vitório Júnior. Zé Guilherme. Presente. Zé Laviola. Zé Laviola lá atrás. Vamos lá de novo. Betinho Pinto Coelho, segunda chamada. Betinho Pinto Coelho. João Vitor Xavier, presente. Ave Portela. Arvem Santiago. Arvem estava aqui. Arnaldo Silva, presente. Bruno Engler, Caporezzo. Charles Santos, presente. Delegada Sheila, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Elismar Prado, presente, né? Ione Pinheiro, aqui. João Magalhães, Leandro Genaro, Lucas Lasmar, Lude Falcão, Luizinho, Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, Nayara Rocha, Lucas Vesmar chegou. Ricardo Campos, Tito Torres. Os dois eu já tinha posto.
O Armin Santiago chegou também. Um, dois, três. Chiara Biondini. Chiara Biondini. Um, dois, três, quatro já. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 77 dá 64. Presente 64 deputados e deputadas. Presente. Portanto, há quórum para continuar dos trabalhos. Agradeço ao primeiro secretário Antônio Carlos Arantes. Vem à mesa requerimento do deputado líder de bloco, Cássio Soares, que subscreve nos termos regimentais, Vossa Excelência, que requer a Vossa Excelência que o projeto de lei número 359/23 seja apreciado em primeiro lugar da pauta. Os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. E requerimento do líder do Bloco Democracia e Luta, deputado Ulisses Gomes, requer que o projeto de lei número 2974/2021, de autoria do deputado Virgílio Guimarães, seja apreciado em último lugar nesta reunião. Em votação, o requerimento. Os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Portanto, iremos iniciar o processo de discussão em segundo turno do projeto de lei número 359/2023 do governador do Estado, que transfere as competências da Fundação Educacional Caio Martins e da outras providências. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão... Questão de ordem, senhor presidente. Armin Santiago. Com a palavra, deputado Alan Sadiaro, para a questão de ordem. Eu gostaria de saber quando que o senhor poderá ler o requerimento que eu entrei hoje aqui para que seja encaminhado uma nota de repúdio dessa Assembleia ao chanceler Mauro, ao presidente do Congresso, Rodrigo Pacheco, ao Arthur Lira, colocando o repúdio pela agressão sofrida por uma mulher, jornalista da Rede Globo, Delis Ortiz, que, segundo a descrição do jornal O Tempo, tomou um soco dos seguranças do ditador Maduro, que, infelizmente, está aqui nesse nosso país, sendo tratado como um chefe de Estado. Eu entrei com esse requerimento para que essa Assembleia possa realmente fazer uma nota de repúdio, porque agredir um venezuelano, agredir uma jornalista consagrada, mulher, aqui em solo brasileiro, é inaceitável. Eu gostaria que ele fosse colocado o mais rápido possível para que os brasileiros saibam que aqui em Minas Gerais nós não queremos aceitar, primeiro, ditadores com a cabeça a prêmio no mundo, vindo até o nosso país. E, além disso, que batam em mulheres, gente. Né? Eu sei que o presidente Lula falou, gente, quando for bater em mulher, não bate aqui no nosso país, bate em outro lugar. Né? Mas aí os venezuelanos vieram para cá, para no nosso país baterem nas mulheres, e que seja encaminhado à Rede Globo e a Delis Ortiz o repúdio da nossa, do povo mineiro. Eu gostaria que esse requerimento fosse o mais rápido possível colocado em pauta. Obrigado. Obrigado, deputado Arlindo Santiago. Só esclarecendo a Vossa Excelência que os requerimentos são recebidos por esta mesa em reuniões ordinárias. Então, na parte da tarde, na nossa reunião ordinária, nós receberemos o requerimento de Vossa Excelência. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra essa discussão para encaminhar com a palavra deputado Coronel Sandro. Bom dia, senhores deputados. Obrigado, senhor presidente. Eu quero corroborar aqui as falas do deputado Arlen Santiago, prestar minha solidariedade à jornalista Delis Ortiz, que foi covardemente agredida com uma porrada no peito. Foi isso que aconteceu.
Mas, como dizem, né, vindo da esquerda, do Maduro, ditador amado pelo presidente, é uma porrada de amor. Eu estou sentindo falta das mulheres feministas aqui. Cadê o mexeu comigo, mexeu com todas? Cadê? Ninguém vai falar, ah, mexeu comigo, mexeu com todas? Ou a porrada só vale quando vocês acreditam que foi injusta? Porrada é porrada, agressão é agressão. Não existe país livre sem imprensa livre. Esse ditador tinha que estar preso. Parabéns, viu, deputado Arlen Santiago. Mas, senhor presidente, vou ser breve para mencionar aqui a razão de eu ter vindo a essa tribuna para falar do projeto que envolve a FUCAM, Fundação Caio Martins. Eu poderia até acreditar que os comunistas que tomaram essa tribuna aqui ontem, na defesa da Fundação Caio Martins, estivessem sendo sinceros. Se houvessem pelo menos mencionado aqui quem foi Caio Martins, se tivessem pelo menos mencionado aqui quem criou a Fundação Caio Martins. Mas não, sequer isso aqui foi dito. Na verdade, eu acredito que quando os comunistas vieram aqui a pretexto de defender a Fundação Caio Martins, era para se opor a uma vontade do governo Zema. Não que o governo esteja certo, porque eu também não concordei com o que estava sendo feito com a Fundação Caio Martins. Mas eu acredito que, primeiro, nem quem foi Caio Martins e nem quem foi o criador da Fundação Caio Martins foi citado aqui. Sabe por quê? Porque não são pessoas que usam coque, vegano, 40 anos, mora com o pai no apartamento, criador de samambaia e fica na rede social matando Hitler e fascista tuitada. Se fosse alguém desse tipo, com certeza estaria sendo enaltecido aqui. Mas não foi. Sabe por que eles não falaram do Caio Martins? Porque o Caio Martins foi um garoto que usava uniforme. Eles têm pavor de uniformes, porque os uniformes reportam-se a militares, que eles odeiam. Mas não custava nada os defensores da Fundação Caio Martins falar que aquele rapaz que, em 1938, aos 15 anos de idade, morreu num acidente de trem para salvar outras pessoas. Mas ninguém mencionou, ninguém fala quem foi Caio Martins. E, para piorar, não falam quem foi o criador da Fundação Caio Martins. Sabe por quê, senhor presidente? Porque ele envergou em vida um uniforme da Polícia Militar de Minas Gerais, Coronel Manuel José de Almeida, que também foi deputado estadual nessa casa e por 5 vezes deputado federal. Mas quando se usa farda, para esse pessoal não vale nada. E hoje eu estou aqui na tribuna para corrigir essa falha em relação às memórias do garoto Caio Martins e do coronel Manuel José de Almeida, o grande fundador, criador da Fundação Caio Martins. E esse homem, queiram vocês ou não, ele usava uma farda da Polícia Militar de Minas Gerais. A mesma Polícia Militar de Minas Gerais que protege uma deputada nessa casa, ameaçada, segundo ela. A mesma Polícia Militar de Minas Gerais que oferece aos povos, e principalmente ao povo de Minas Gerais, segurança com a melhor polícia do Brasil. Por isso, Minas Gerais é o melhor estado do Brasil para se viver. Essa mesma Polícia Militar que, em detrimento de outra classe, ainda não teve aqui o reconhecimento do seu valor para que seja contemplada com a remuneração adequada, com a recomposição dos seus salários defasados em 35%, enquanto outras categorias têm. Então, senhor presidente, muito injusto termos passado aqui ontem o dia inteiro em que dois temas,
permearam os debates, um deles, a Fundação Caio Martins, e que sequer tenham feito alguma menção a, principalmente, o seu criador. Vou repetir, podem ter até urticária, mas quem criou a Fundação Caio Martins foi um coronel da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. Ele usava a mesma farda que eu usei 30 anos depois. E o período áureo da Fundação aconteceu quando ele estava na direção da instituição. Isso ninguém apaga. Então, eu poderia até acreditar que a defesa da FUCAM aqui foi sincera, mas eu não acredito. Não acredito porque não interessa a essa turma de comunista fazer o bem para a educação, não. Eles querem se opor ao governo. Senhor presidente, o barulho aqui está me atrapalhando, não da mesa aí, mas é... pedi que o senhor parasse o meu tempo e restituísse. Coronel, o senhor está com Vossa Excelência, fique à vontade. O senhor está com a sua palavra. Muito obrigado, senhor presidente. Isso é democracia, mas tem gente aqui que não aceita a democracia. Quando os outros estão falando o que eles não querem ouvir, começa a resmungar, a fazer zum-zum, como se isso fosse impedir um processo que está acontecendo aqui. Venham aqui e me digam por que que o nome do coronel Manuel José de Almeida não foi realçado aqui. Me digam. Por que ele não usa coque? Por que ele não é criador de samambaia? Por que ele não mata fascista na tuitada, na rede? Ou porque ele não tinha 40 anos e vive às custas do pai, sem trabalhar? É porque ele usava farda, né? E essa farda incomoda, não é isso? E eu tenho o maior orgulho de vir aqui falar que eu usei essa farda por 30 anos e contribuí. Diferente de muitos aí que passaram a vida inteira balançando bandeirinha no meio da rua, sem oferecer nada, nada de concreto para o povo de Minas Gerais. Então, senhor presidente, realço mais uma vez o heroísmo do jovem Caio Martins, que, inclusive, depois do acidente de trem, ele se juntou aos seus amigos escoteiros, por isso que ele usava o uniforme, e foi salvar as pessoas que estavam feridas. Ele mesmo ferido, e como não tinha maca para todo mundo para conduzir os enfermos e os feridos para o hospital em Barbacena, ele disse, eu vou andando, o escoteiro vai andando. Morreu alguns dias depois, em decorrência dos ferimentos. Mas o seu heroísmo não se apaga. E é por isso que o coronel deu o nome dele à fundação. Esse coronel que fez muito pela educação de Minas Gerais, com a criação da Fundação Caio Martins. Então, queiram ou não, quem criou a Fundação Caio Martins foi o coronel Manuel José de Almeida, e a contribuição dele não se apaga, mesmo que não tenha sido dita aqui no dia de ontem, como eu esperava que fosse realçada essa participação dele. Muito importante. E sem também deixar de realçar o fato dele ter tido 6 mandatos de deputado, 1 de deputado estadual nessa casa e 5 de deputado federal. Fica aqui meu reconhecimento a esses 2 heróis da educação de Minas Gerais, Caio Martins e Coronel Manuel José de Almeida, coronel da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. Muito obrigado, senhor presidente. Questão obrigado, de deputado ordem, coronel presidente. Sandro. Próximo a encaminhar, deputado Detor Jean Freire, antes, porém, passaria a palavra para questão de ordem, deputado Lohan. Presidente, bom dia a todos os colegas dessa casa. Eu estou falando aqui como vice-líder da bancada feminina e falando também como mulher e como cidadã mineira sobre os homens que nos usam enquanto instrumentos narrativos e fecham os olhos para o que realmente está acontecendo no nosso Estado. Sabe por quê, gente? Porque eu não vi essa casa propor nota de repúdio quando o então presidente
presidente Bolsonaro falou que pintou um clima com uma adolescente de 14 anos ou alguém aqui apoia a pedofilia. Eu não vi nenhum deputado homem dessa casa propor nota de repúdio quando o presidente Bolsonaro falou que uma jornalista deu o furo com um tom sexual para poder acusá-la de fazer o seu trabalho. Eu não vi nenhum homem dessa casa falar do presidente Bolsonaro quando ele fez piada com estupro. Então, vocês precisam parar de utilizar os corpos femininos, que agora são 15 nessa casa, e serão mais na próxima legislatura. Os corpos femininos como instrumento narrativo. A gente não tolera e a gente não aceita esse tipo de coisa. Porque se algum de vocês se preocupasse minimamente com a nossa vida ou com a nossa segurança ou com a nossa existência, primeiro, vocês nos respeitariam nesse plenário. Coisa que vários acontecimentos aqui já mostraram que muitos não respeitam. Segundo, vocês teriam se levantado sobre esses pontos que eu citei. Então, por favor, mastiguem as línguas de vocês antes de utilizar a mulher como ferramenta narrativa. Sabe por quê? Porque nós não somos instrumento da narrativa de ódio de vocês. Nós ocupamos espaço, nós estamos ganhando poder e esse processo não vai mudar. Tolerem, aguentem e para de nos usar. Obrigada, presidente. Obrigado, deputada Lohanna. Questão de ordem. Para encaminhar. Só um minuto, deputado Arlen. Para encaminhar, eu preciso passar a palavra antes de Vossa Excelência para o deputado doutor Jean Freire, que estava inscrito para fazer o encaminhamento. Senhor presidente, muito bom dia. Bom dia, colegas deputados e deputadas, público que nos assiste. Aqui presente e pela TV Assembleia, pelas redes sociais. Senhor presidente, depois eu gostaria que o pessoal aí da consultoria, da assessoria, dissesse para nós quantos decibéis é aceitável falar aqui, qual é a altura da voz que se aceita falar aqui. Porque se a gente que está falando tão baixo aí na tribuna, aí nas nossas cadeiras, deputado Cristiano, incomodamos quem está aqui gritando, imagina não só a fala, mas o discurso que faz nos incomoda aí embaixo, né? Então, quando se grita aqui, achando que vai mandar, achando que a tonalidade, a altura da voz vai mudar a nossa maneira de pensar, isso não funciona. Lá de casa, as pessoas que estão assistindo à TV Assembleia têm a possibilidade, e muitos devem fazer, deve abaixar o tom, o som da televisão. Deve falar, eu não mereço ouvir isso, eu não quero ouvir isso. Ou desligar, porque alguns, deputado Cristiano, não merecem nem ouvir e nem ver, né? Determinadas narrativas que fazem aqui, e a altura que se faz, não educa as pessoas, não educa, né? Hoje foi iniciada uma discussão, nós viemos aqui para votar o projeto da FUCAM e outros projetos, foi iniciada a discussão sobre a pauta desse requerimento. Primeiro, eu quero deixar de uma maneira bem clara, mesmo na condição de homem, a principal bandeira do nosso mandato, ou uma das principais bandeiras do nosso mandato, deputado Ione sabe muito bem disso, é enfrentamento à violência contra a mulher, é enfrentamento à violência doméstica. Tenho a felicidade que, no Dia Internacional da Luta, no dia 8 de março, de 7 projetos que votaram aqui, 2 foi de minha autoria. Então, nós pautamos isso desde o primeiro dia do nosso mandato aqui. E quero também dizer que repudio, seja em Minas, seja no Brasil, seja em qualquer parte do mundo, uma mulher ser agredida, por qualquer um que seja. Nunca da minha voz vocês vão dizer eu
apoiar e mais, não vão ouvir nunca o meu silêncio. Não vão escutar o meu silêncio. Mas, deputada Ana Paula, farei isso em relação a todas as mulheres, sem importar se ela é de direita, se ela é de esquerda, farei isso em relação a todas as mulheres. Porque, como disse a deputada que me antecedeu, a Lohana, entendo que ela falou no momento de muita ansiedade ali e de muito estar ferida, porque ouvir determinadas situações aqui também é violência contra a mulher. Usar a mulher como instrumento de determinadas falas é violência. No dia a dia, enquanto eu estou falando aqui, uma mulher está sendo violentada. Cadê os requerimentos? O Vale do Jequitinhonha é onde mais se mata a mulher. Aliás, eu quero aqui já fazer um requerimento. Eu quero aqui também já fazer um requerimento. O Estado de Minas Gerais é o Estado que mais se mata a mulher, deputado Leleco. Eu quero repudiar qualquer um que, de uma certa maneira, compactua com isso. Eu quero repudiar todos que compactuam com isso. Deputada Ana Paula me pediu uma parte. Deputado doutor Jean, infelizmente, na Câmara Mineira, não cabe a parte. Sim. Desculpa, presidente. Então, eu quero repudiar também, e já pedi à minha assessoria para preparar um requerimento, repudiando o que nós fazemos no dia a dia. Quando Marielle foi covardemente assassinada, não repudiamos só naquele momento, deputada Beatriz, repudiamos no dia a dia aqui, porque não pode cair no esquecimento. E aproveito que também, mais uma vez, quero repudiar o segurança que agrediu uma mulher ontem. Não me importa se é segurança do presidente Maduro ou não. Eu estarei sempre, deputada Bela, repudiando essas atitudes. Mas sempre, não usarei a mulher como instrumento. Não usarei a mulher para dizer pautas que não me cabem. Agora, se as pessoas tivessem comparecido, não sei se compareceu, deputada Beatriz, naquela audiência que nós fizemos na comissão, se eu não me engano, de educação, Vossa Excelência pediu com outras pessoas, todos nós fizemos lá, lá foi falado sobre o Caio Martins. Lá foi falado sobre ele. Agora, quer saber se nós, deputados do Bloco Democracia e Luta, defendemos a FUCAM? Vá lá, pergunte para os servidores da FUCAM. Vá lá, pergunte para aqueles que usam a FUCAM, que estudam na FUCAM. Pergunte para eles. Pergunte quem são os parlamentares que, no dia a dia, não só faz a defesa, como conhece a FUCAM, como vai lá, visita, sabe onde fica, dialoga com as pessoas. Nós temos, sim, muito o que comemorar. E ninguém, ninguém vai nos tirar essa vitória. Ninguém vai nos tirar que, se a FUCAM vai permanecer viva, foi, sim, uma vitória do nosso bloco, de todos os deputados que defenderam. Foi uma vitória dessa casa, senhor presidente. Vossa Excelência, que é do norte de Minas, foi uma vitória dessa casa. Nós não temos problema nenhum em dizer isso, mas não venham, não venha nos calçar sapatos que não nos servem. Nós não vamos cair nessa. Mas também nos dói muito, e quero repetir, ver a pauta da mulher ser usada nesse plenário. Nos dói. Para as mulheres, independente do partido político, falo isso com muita verdade, cada mulher é violentada em determinadas falas. Cada mulher é violentada quando se cala, porque acha que tem que defender uma e não tem que defender a outra. Por isso, sem distinção, sem dizer se é de esquerda, sem dizer que é de direita, cabe a todos nós, a cada dia,
defender as mulheres. E eu não subo aqui para falar por elas. Elas são firmes o suficiente para falar por elas. Eu não subo aqui para falar para as mulheres. Elas não precisam que eu fale por elas. Mas eu subo para falar para os homens. Sejam mais verdadeiros nas suas defesas pelas mulheres. Como eu gostaria que, na trincheira de defender essa pauta, a cada dia nós tivéssemos homens aqui junto defendendo, sem me importar se é de direita e de esquerda, pegando o que nos une, não o que nos separa. Como eu adoraria que, com a mesma força que alguns seguram esse microfone, com a mesma entonação de voz que usam o microfone, usassem no dia a dia para verdadeiramente defender as mulheres. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado doutor Jean. Com a palavra para encaminhar, deputada Beatriz Cerqueira. Bom dia, presidente. Bom dia aos colegas parlamentares. Presidente, eu fiquei com uma dúvida. O governo está obstruindo a pauta do plenário hoje, deputado? Meu líder, Ulisses? Me parece que sim. Nós não temos pressa em votar, não é? Nós estamos aqui todos os dias para votação. Mas eu fiquei com essa dúvida, deputado Gustavo Valadares, se o governo iniciou os trabalhos aqui fazendo obstrução, porque determinados comportamentos, nós que estamos todo dia no parlamento, nós sabemos que eles são de obstrução. Você deixa para fazer pela ordem, questões de ordem, depois das votações. Mas me pareceu que talvez o governo esteja obstruindo ele mesmo. Aqui no plenário eu fiquei bem confusa, bem confusa. Deputada Andréa de Jesus, Vossa Excelência já recebeu o pedido de desculpas pela placa de homenagem a Marielle Franco, que lhe foi tomada durante a sua diplomação, no dia 19 ou 18 de dezembro de 2018? A seletividade da solidariedade, né? As mulheres, como tão bem denunciou a deputada Lohanna, imagino que Vossa Excelência esteja esperando esse pedido de desculpas por ter sido arrancada da sua mão a placa em homenagem a Marielle Franco, que Vossa Excelência levou na diplomação e que Vossa Excelência, inclusive, me emprestou. Com muito orgulho eu tenho essa foto. Eu aguardo, presidente, até hoje, o pedido de desculpas do colega parlamentar que gritou comigo durante atividades de comissão. Porque nenhum colega que está aqui tem o direito de gritar com nenhuma colega parlamentar. Então, a gente está aí aguardando pedidos de desculpas pelas violências que nós sofremos aqui dentro. Se algum colega quiser fazer alguma moção de repúdio contra a violência que nós que convivemos com vocês, que estamos aqui todos os dias, que damos bom dia, que partilhamos, ajudamos no quórum de comissões, que temos uma atuação parlamentar de destaque, todas as mulheres dessa legislatura têm posições de destaque em frentes parlamentares, em presidências de comissões, em assuntos que estão protagonizados. Nós somos hoje o quê? 15 mulheres parlamentares, todas com protagonismo. Então, nós também aceitamos moções de repúdio quando somos alvos de violência, quando somos alvos de ameaça de morte, como somos alvos, no caso das deputadas negras, de racismo, quando somos alvos de violência política de gênero. As moções de solidariedade são muito bem-vindas e as moções de repúdio aos nossos agressores também são sempre muito bem-vindas. Mas vamos falar do assunto do plenário agora? Eu quero compartilhar com todos os colegas o resultado do processo de construção que foi fechado com muito êxito ontem na Comissão de Administração Pública. Eu estou aqui com um parecer
Eu estou com o projeto de lei original do governo e estou aqui com o parecer de ontem. Ontem aprovado por unanimidade na Comissão de Administração Pública, que é o texto que nós vamos votar daqui a pouquinho. O texto original do projeto de lei 359, de 2023, começa exatamente... transfere as competências da Fundação Educacional Caio Martins e da outras providências. No artigo 1º, ficam transferidas as competências da Fundação Caio Martins para a Secretaria de Estado da Educação. Aí vem das competências educacionais, sociais e produtivas, especialmente para populações do campo em situação de vulnerabilidade, objetivando potencializar o desenvolvimento humano, social e econômico, serão incorporadas pela secretaria nos termos de decreto. Aí, no artigo 3º, por exemplo, os bens móveis que constituem o patrimônio da FUCAM reverterão o patrimônio da Secretaria de Educação. No artigo 4º, os bens imóveis que constituem patrimônio da FUCAM serão incorporados ao patrimônio do Estado. E aqui é o texto, então, original. Artigo 12, estava procurando isso. Artigo 12. Fica extinta a Fundação Educacional Caio Martins. Esse é o projeto original, protocolado aqui, se eu não me engano, em março, e que nós fizemos um longo processo de obstrução e de trabalho para a sua manutenção. Esse é o texto que foi aprovado ontem na Comissão de Administração Pública. Extingue e cria cargos no âmbito do Poder Executivo do Estado e da outras providências. Então, de um projeto de lei de transferência das competências da Fundação, ontem nós avançamos por um projeto de criação e extinção de cargos. O artigo 1º faz a extinção dos cargos, são os DADs, são as funções gratificadas e as gratificações temporárias estratégicas. Depois, conforme nós havíamos dito ontem, o artigo 2º é a criação dos cargos da FUCAM. O artigo 3º são os cargos que são criados para a Segov. Nós dissemos que era isso mesmo, né? Alguns cargos comissionados ficariam na FUCAM e a maior parte dos cargos vai ficar na Secretaria de Governo. Depois, o artigo 4º vai falar sobre como é que isso vai se organizar, tanto na FUCAM quanto na Segov, e acabou. Não tem mais sobre transferência de competências para a secretaria, não tem mais a questão dos imóveis, que muito nos preocupava. Então, esse é o resultado que é a nossa votação. Daqui a pouco, se o governo não obstruir o processo de votação, acredito que nós conseguiremos votar. Governo, parte dele, mas, enfim. Então, esse é o parecer que foi construído ontem, que será votado daqui a pouco. Quem leu o parecer votado na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia sabe que nós referenciamos toda a trajetória do FUCAM. Sabe que nós referenciamos quem criou a FUCAM. Sabe que o filho, a família do fundador da FUCAM, caminhou conosco o tempo todo nesses 70 dias. Sabe que o filho fundador da FUCAM esteve em todas as nossas audiências, esteve na nossa visita técnica da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, na FUCAM Esmeraldas, esteve na audiência promovida pela Câmara Municipal de Esmeraldas e acompanhou a família dos fundadores da FUCAM toda essa luta, porque fez parte da luta. Bastava ter lido o parecer ou ter acompanhado os trabalhos da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Nós não precisamos apagar a memória de ninguém para referenciar a luta desse momento. Ao contrário, nós cuidamos da memória. E é em nome e respeito a essa memória que nós potencializamos a luta para a defesa da continuidade da FUCAM. Então, nós paramos muita coisa, nós reorganizamos muita agenda, nós deixamos de atender muitos apoiadores nossos para focarmos
apoiadores, essas agendas que todos nós temos no nosso dia a dia. Nós deixamos de fazer muito isso, que seria próprio de um mandato, por algo coletivo, e foi o que a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia desta Casa fez. Nós realizamos 2 audiências públicas, foi a única comissão que pediu esclarecimentos ao governo, então todas as informações que todos os colegas têm sobre a FUCAM foram obtidas pelo trabalho da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, que não fez nada com pressa, que usou o seu prazo regimental para cuidar de ofertar à sociedade um parecer que respeitasse a origem da FUCAM, que respeitasse toda essa trajetória de luta. Quando a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia cumpre esse papel, nós estamos cumprindo por toda a Assembleia, porque essa é a riqueza do Parlamento. A diversidade, a pluralidade, as tantas, 22, não é? Comissões permanentes, além das comissões temporárias. Quando o Bloco Democracia e Luta coloca na sua agenda estratégica uma obstrução para defender, porque foi isso, a FUCAM, demonstra que grupos estão na sua defesa. Então, nós demonstramos pela prática, desde março até agora, quando o projeto chegou a esta casa, e vamos à juvenilha. Vamos continuar mostrando qual é o trabalho da Fundação, e o compromisso da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, no próximo período, será o de fazer o fortalecimento da nossa FUCAM, que o que nós observamos é que ela precisa ser fortalecida. São essas as considerações, presidente. Obrigada. Obrigada aos colegas, que nós possamos votar a manutenção. A FUCAM fica. Obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Passar a palavra pela ordem para o deputado João Vitor Xavier. Antes, deputado João, só pedir licença a Vossa Excelência, apenas para registrar aqui, parabenizar ao nosso querido deputado Bosco pelo seu aniversário, saúde, paz, muitos anos de vida. Deputado Bosco, com a palavra, deputado João Vitor Xavier. Presidente, a gente sabe que essa casa vive um momento diferente de outras legislaturas que vivemos, a gente tem um respeito enorme por isso, sabemos que temos polos bem demarcados na casa, sabemos que temos uma direita atuante, presente, respeitamos muito. Sabemos que também temos uma esquerda atuante, presente, também respeitamos muito. Mas queria fazer um apelo, presidente. Essa casa sempre foi uma casa do diálogo e do entendimento, pelo menos para que pudesse chegar ao processo de votação, para que nós pudéssemos votar. Todos os deputados aqui sabem da posição ideológica dos outros, há um respeito enorme nisso, mas nós temos uma trajetória aqui das discussões mais polarizadas, ideológicas, que elas sempre ficam ou para o pinga-fogo, ou para a declaração de voto, para que a gente possa avançar nas pautas. Todo mundo sabe como a direita vai votar, e é um direito ao respeito, todo mundo sabe como a esquerda vai votar, e estão aqui também representando aqueles que os elegeram, mas fazer esse apelo, presidente, em especial pedir talvez aí ao nosso querido líder Ulisses, a gente sabe que tem alguns colegas registrados, talvez um gesto de carinho com a casa como um todo, com os deputados que também estão presentes na casa e que não são desses extremos, para que a gente possa votar. A gente sabe e a gente respeita a posição de cada um, não estamos aqui querendo tirar nem o direito, nem a legitimidade, se preciso for, e se assim for do desejo, do entendimento dos deputados, que fiquemos até às 6 horas de amanhã votando, como já ficamos nessa casa, né, presidente? O senhor se lembra disso, já termos virado a madrugada aqui votando, e é um direito, é um processo do parlamento, mas se for possível da gente dialogar com os líderes, eu vejo aqui o líder Ulisses, vejo aqui o líder Gustavo, líder Cássio Soares, doutor Jean, que é líder da minoria, deputado Carlos Henrique, líder da maioria, Gustavo Valadares, líder de governo, para que a gente faça um gesto simbólico, tão bem posicionadas as pautas ideológicas, as visões de mundo, para quem sabe a gente possa avançar para a votação e deixar esse momento, que é muito legítimo, para declaração de voto, como historicamente sempre foi nessa casa,
ou para o Pinga Fogo. É um apelo daqueles que não estão nos legítimos extremos, mas que estão mais ao centro da casa, para que a gente possa tentar avançar na votação e na pauta. Fica aqui o nosso apelo, deputado Ulisses, se for possível, de parte de Vossa Excelência, da gente tentar chegar no meio do caminho aí, como um gesto simbólico, já que nós temos bem contempladas as leituras diferentes e o que é muito legítimo. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado João. Parabéns pela fala. Para encaminhar, com a palavra, deputado Leleco Pimentel. Nós vamos, com certeza, contribuir um pouco com o tempo em relação ao pedido do colega João Vitor Xavier, mas talvez a gente pudesse registrar aqui nesse momento a importância da fake news. E é por isso que, quando aqueles que querem lavar as mãos não querem estar nem no extremo entre outro, precisam também contribuir que nem sempre quem está de um lado e de outro da história é quem está promovendo alguma discórdia, porque tem também aqueles que lavam as mãos, não é? Aqueles que, que fingem não se preocupar com nada e colocam os antagônicos sempre como oposição. É claro que nós também tivemos dúvida, agora pela manhã, se havia uma obstrução em curso por parte do governo, como bem disse a deputada Beatriz, mas o que nos colocou aqui a vir reforçar esse voto importante e declarar esse voto para que a Fundação Caio Martins permaneça, foi o fato da gente aqui ser colocados diante de um momento em que as mulheres desta casa, que todo tempo que sobem, dizem das violências que sofrem aqui, no plenário, nos corredores, nas comissões, terem sido aqui desprezadas mais uma vez, quando se cria uma narrativa de que se protegerá uma mulher por um suposto, e eu digo suposto porque não tive condições de ter acesso a notícia alguma desta violência, mas não tenho dúvida que o presidente da Câmara, o Arthur Lira, deve ser responsabilizado sobre tudo o que ali ocorre, inclusive por ter colocado o deputado cassado no plenário ontem, para poder colocar ali deputado que votou sim, mesmo cassado, para poder provocar esse tipo de discórdia e de fake news. Mas eu quero lembrar hoje que nós descobrimos o padre Kelmon da Renova e do juiz Mário. Viu, deputado Ulisses? Nós descobrimos que o juiz Mário contratou um perito para o caso da bacia do Rio Doce, que mente até sobre a sua idade. Segundo os relatos da rede Itatiaia agora pela manhã, o contratado pela Renova, ele diz ter 53 anos, mas tem 43. Diz ter doutorado, mas a universidade que ele menciona nunca o teve como aluno. Diz que é frei, mas nunca foi parte de igreja alguma. Então é o padre Kelmon da Renova, é o padre Kelmon do crime da Samarco da Vale e da BHP Billiton. E eu, ao ouvir aqui o deputado que fez as provocações do plenário, eu também pensei se não era o padre Kelmon da Assembleia. Eu pensei, porque é um falso moralismo, é a utilização da tribuna para poder dizer coisas de quem a pessoa ama, porque a gente só fala do que ama. É o tempo inteiro falando de coisas para provocar as pessoas, como se nós estivéssemos todos sob a égide do poder das fardas. Esta farda, até o rock dos anos 70 e 80 já denunciava. Existe muita farda que é verdadeiramente farsa. E aí eu subo a este plenário para denunciar estes falsos moralistas que se vestem na hoste ou na
até mesmo na OPA, porque também muitos deles se vestem para serem hipócritas, fariseus e falsos moralistas. Porque, de fato, o bom testemunho que Caio Martins deu ao colocar a sua vida em risco para salvar a vida dos amigos, é hoje também símbolo da luta dos escoteiros, é o símbolo do escotismo. E nenhum de nós aqui sobe nessa tribuna ou no plenário para poder falar mal de bons exemplos. Por isso mesmo que o bom exemplo desta Assembleia será o da permanência da FUCAM, de agora, inclusive, num segundo passo, deputada Macaé, ao invés de estrangular a FUCAM, deputado Ricardo, o que nós queremos ver agora é o governo de Estado investir, porque educação é investimento e não custo. Colocar recurso para a retomada de turmas, porque a nossa região metropolitana pode, inclusive, optar pela nossa FUCAM de Esmeraldas. No norte de Minas, em São Francisco, em Juvenil, em todos os lugares, as pessoas podem optar por uma educação contextualizada com a sua vida. E é uma proposta de educação que tem contexto com a educação do campo e no campo. Uma educação que tem a ver com o apaixonar-se novamente pela zona rural, pela vida dos agricultores e agricultoras que continuam mantendo os empregos e cuidando para que o alimento de qualidade sem agrotóxico chegue nas nossas mesas. É por isso que a gente lutou pela FUCAM. E é por isso que não é só dizer aqui estas letras e esquecer de onde elas vieram, que faz da gente aqui menor ou maior quando nós buscamos esclarecimentos e convencimento para que a gente não permitisse que a FUCAM fosse embora. Então, nesse sentido, eu não vou utilizar de todo o tempo, atendendo ao pedido do nosso querido companheiro, também aqui desta casa que me antecedeu, João Vitor Xavier, contribuindo assim para que a gente possa fazer essa votação que é justa, que é honesta e que não colocou ninguém contra ninguém, a não ser esta casa, que sim, votou contra um veto do governador que parece ter ódio de todos, inclusive da Assembleia e da educação no Estado de Minas Gerais. Não sabe discernir alhos com bugalhos, junta tudo numa bacia só e joga fora no lixo, porque o que interessa é privatizar as rodovias. E vou aproveitar, deputado Cristiano, nós teremos uma nova batalha, porque o anúncio daquele lote que vai desencadear no trânsito e na cobrança injusta de pedágio até Entre Rios de Minas, passando ali, né, por esse entroncamento do sul de Minas, que vai buscar São João del Rei, vai ser, de novo, a cobrança injusta de impostos sobre os ombros dos pobres. Este é o nosso compromisso aqui. Nós não temos compromisso com farda alguma, nós temos compromisso é com a vida, e isso é que nos move na política. Nossa saudação de bom dia a todos e encaminhamos pelo voto, pela permanência da FUCAM e pela permanência da educação do campo e no campo para os jovens e adultos de Minas Gerais. Obrigada, deputado Leleco Pimentel. Com a palavra, o deputado Cristiano Silveira. Senhora presidenta, colegas parlamentares, vou tentar ser mais breve aqui no meu caminhamento, presidenta. Eu queria aqui, também no mesmo coro dos parlamentares que me antecederam, das deputadas, a fala da deputada Lohana, eu acho que ela trouxe aqui uma questão importante para essa casa, e a questão que ela traz também nos faz perceber o que a gente tem chamado, que está acontecendo muito no Brasil, que é disruptura cognitiva. Que é quando você tem um posicionamento que diverge, às vezes, da própria realidade, e às vezes as pessoas não percebem. Quando houve aqui uma manifestação em solidariedade ao jogador Vinícius Júnior, Vini Júnior, pelo racismo que ele sofreu,
Alguns parlamentares subiram aqui para poder fazer toda a solidariedade ao Vinícius Júnior, mas são justamente aqueles que se alinham com o presidente da República, que dizia que nas comunidades quilombolas as pessoas não tinham peso, eram pesadas em arroba, né? E que não serviam para, nem sequer para procriar. É aquele que fazia todo tipo de enfrentamento, as políticas de enfrentamento ao racismo no Brasil. Então, veja que tem disruptura cognitiva. Eu apoio um líder maior, mas aqui eu entendo que eu preciso fazer defesa de uma causa que o cara não coaduna. Ocorre novamente com a questão das mulheres. São falas, são defesas contra as violências sofridas pelas mulheres, mas também apoiam e defendem aquele que um dia disse que teve 4 filhos homens e na quinta vez teve uma fraquejada, que chegou a dizer para uma mulher que só não estrupava porque ela não merecia. Então, olha a disruptura cognitiva. E sem dizer do aspecto cristão, né? Porque ainda tem os nossos companheiros que se dizem cristão e Cristo foi barbaramente torturado, mas apoiam um candidato que é um grande defensor da tortura, da morte da tortura. Então, tem que trabalhar essa questão. A gente precisa ter coerência, lógica nos nossos posicionamentos, nas nossas falas, nas nossas opções. Então, acho que isso é importante deixar claro. Ainda sobre a questão da violência contra as mulheres, fala com a presidenta Leninha e o presidente Tadeu, tem um projeto nosso que está tramitando aqui na casa que trata da criação de grupos reflexivos para homens agressores de mulheres. Que a gente chega aqui toda hora na tribuna, olha, vamos fazer uma lei para amparar a mulher vítima da violência, vamos fazer uma lei para fazer redução de dano, vamos fazer uma lei... E que hora que nós vamos tratar também o agressor? Então, é o momento da gente falar dos agressores. Então, a gente pode ter aqui na casa, quem sabe, também um grupo reflexivo, né, para aqueles que acabam, por maneira intencional, maneira condicionada, cometendo atos de violência contra as mulheres. Presidenta, e falando aqui, então, do projeto em questão, o projeto que trata da Fundação Caio Martins. Quero dizer que ontem foi um dia importante para nós, que foi um dia de importantes vitórias que nós tivemos. E hoje também caminha no mesmo sentido. Conseguimos, através do nosso movimento de obstrução, o movimento de negociação, junto com demais parlamentares, que mesmo não compõem no Bloco Democracia e Luta, mas têm um compromisso, porque têm plena consciência da importância da Fundação Caio Martins dentro do aspecto educacional em Minas Gerais, conseguimos impedir a extinção da Fundação Caio Martins. A Fundação estará garantida na sua existência jurídica, estará garantida na detenção da materialidade, que são os seus espaços, seus prédios, estará garantida no seu funcionamento. Sabemos que o governo deseja obter alguns aspectos de pessoal, mas nós estamos falando aqui da garantia da existência da Fundação Caio Martins, para que a gente possa, inclusive, trabalhar adiante o seu fortalecimento na missão que ela precisa cumprir. Então, dessa forma, nós estamos aqui dizendo de que esse processo todo, do qual os deputados, nossos líderes, a deputada Beatriz Cerqueira e demais colegas conduziram, nos trouxe ao momento que teremos aí um entendimento de resguardo da nossa fundação, da Fundação Caio Martins, mais uma vitória também do Bloco Democracia e Luta. Esse é o caminhamento, presidente. Obrigado. Obrigado, deputado Cristiano Silveira. Com a palavra, o deputado Ricardo Campos. Excelentíssima senhora presidenta, deputada Leninha, caras deputadas, caros deputados, meu bom dia a todos vocês e um bom dia a todos que nos assistem pela TV Assembleia e também nos acompanham pelas nossas mídias sociais. Em especial, um bom dia a todo o povo do norte de Minas, do Jequitinhonha e do Mucuri, do Gerais, que nos acompanha e vê diariamente a nossa luta em favor daqueles que mais precisam. Quero aqui cumprimentar a todos os nossos companheiros, apoiadores, amigos da associação, dos ex-alunos da Fundação Caio Martins, aos pais, alunos e docentes dessa grande fundação que tiveram conosco nesse período, nessa luta árdua em defesa daquilo que é nosso, em defesa da educação no campo, em defesa da educação de qualidade para os jovens, homens e mulheres que acreditam que ali, no interior, na zona rural, ainda é o lugar melhor de se viver e construir a sua vida com dignidade. E lembrando bem, ontem a deputada Beatriz mostrou aqui para os colegas parte dos produtos produzidos de forma sustentável pela agricultura familiar.
grande parte daqueles produtos produzidos também nas fundações, na Fundação Caio Martins, também nas escolas da Fundação Caio Martins, mas mais ainda gerenciado a capacitação, a formação por aqueles alunos, por aqueles docentes da saudosa, da grande fundação. O que eu trago aqui, além do pedido dos nobres deputados, de nós podermos manter a Fundação Caio Martins cada vez mais viva e mais atuante, é também o nosso pedido para que nós possamos levar o governo do Estado à reflexão do que vale a pena ser investido na educação mineira. Ao invés do Estado derramar dinheiro em investimento privado na formação superior e na formação tecnológica, não deveríamos também investir na nossa Fundação Caio Martins? Nós sabemos que essa descentralização de cargos comissionados para a Segov, com certeza vai atender a base política aqui na Assembleia, lá com seus apadrinhamentos políticos na Segov, e não vai levar a educação para o campo. Mas nós acreditamos, aí eu digo para vocês da Fundação Caio Martins, aos nossos amigos das cidades onde estão situadas as fazendas experimentais e as escolas da Fundação Caio Martins, que há recursos no caixa do governo do Estado suficiente para aportar lá na Fundação Caio Martins, e essa será uma nova briga nossa. A briga nossa em favor do povo, ela não será meramente do ponto de vista ideológico e institucional. Então, nós sabemos que, nessa proposição que foi apresentada aqui como substitutivo, não contemplou o nosso projeto de lei que coloca a Fundação Caio Martins como patrimônio histórico, imaterial e educacional do povo mineiro. A nossa proposição, além de manter a estrutura da Fundação Caio Martins, o seu patrimônio, o seu legado, garantiria também que o Estado aportasse recursos para poder fazer a formação de qualidade que vocês sempre têm feito sem recurso algum do Estado. Mas eu acredito que esse primeiro passo foi dado na defesa de uma fundação que é de todos, em especial do povo do norte de Minas, do povo de Jequitinhonha e da grande BH, através da Fundação Esmeraldas. E aí nós cabemos aqui que nós, do Bloco Democracia e Luta, continuaremos empenhados para que não só continuemos tendo a Fundação Caio Martins, mas mais que isso, tenhamos uma fundação que tenha capacidade de recurso financeiro para investir ainda mais na educação do campo, na educação dos nossos jovens, de todo o Estado, em especial da nossa região. Então, quero aqui agradecer aos nossos companheiros e companheiras do Bloco Democracia e Luta, agradecer aos demais deputados, né, está ali o Coronel Henrique, que também sempre encampou essa luta, por esse apoio. Mas pedir a vocês que pensemos mais, não só em manter a Fundação Caio Martins da forma que ela merece ser, mas ampliar ela pela capacidade que ela tem e daquilo que ela pode alcançar, que é fazer com que o governo do Estado deixe, não pare de investir, mas deixe de priorizar a educação profissionalizante através do ensino privado, potencializando recursos na Fundação Caio Martins e no ensino profissionalizante, também rural, da nossa fundação. Muito obrigado, tenho dito. Obrigada, deputado Ricardo. Com a palavra, a deputada Ana Paula Siqueira. Bom dia, colegas deputadas, colegas deputados, presidenta, toda a população que nos acompanha aqui nas galerias da Assembleia e também através dos canais de comunicação. Hoje nós estamos aqui na manhã para discutir um projeto importante, com impactos importantes, significativos no nosso Estado, que é a questão da FUCAM. Mas antes de entrar nessa pauta, Bela, eu estou subindo aqui a tribuna como deputada, mulher, negra, como presidenta da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, como vice-presidenta do Bloco de Mulheres aqui na Casa e também como representante do Estado de Minas Gerais no Observatório Nacional da Mulher na Política. E eu venho aqui reafirmar as palavras que foram ditas aqui pela minha colega Lohana numa manifestação de repúdio ao que nós assistimos hoje aqui nessa mulher. Curiosamente, nesse momento, nós temos quase todas as mulheres da Assembleia aqui no plenário.
E aí, gente, realmente não dá. Nós vamos, e eu estou propondo, através da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, uma nota de repúdio, sim, ao que aconteceu com a repórter lá em Brasília. Mas eu estou propondo também, deputadas, uma nota de repúdio que eu convido toda a Assembleia a assinar. Uma nota de repúdio contra a instrumentalização das violências que nós sofremos. Contra a instrumentação daquilo que melhor convém a quem quer vir aqui iniciar uma discussão e usar isso como jogatina política, achando que vai passar desapercebido. E essa nota de repúdio que eu estou propondo, além de repudiar a instrumentalização, a seletividade do que é violência contra nós, mulheres, eu também quero deixar expresso que violências são muitas, inclusive violência psicológica, violência moral e violência política de gênero, infelizmente tão recorrente aqui na casa, deputado Cássio. E isso nós não podemos esquecer. Os mesmos que aqui vêm fazer discursos falsos para chamar a atenção da população são os mesmos que praticam aqui, como também colocou a deputada Beatriz, recorrentemente vítima desse tipo de violência aqui na casa. São também os mesmos, Bela, que retiram, no dia 8 de março de 2023, um projeto de autoria conjunta das deputadas Andréia de Jesus, Ana Paula e deputada Leninha, que fala exatamente sobre violência política de gênero. Então, nós não podemos tolerar nenhum tipo de violência, especialmente aquelas recorrentemente praticadas no parlamento e que tenta afastar as mulheres da política. Portanto, eu estou colocando agora no silêncio e peço a todos e todas, essa não é uma manifestação apenas das mulheres ou da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher dessa casa, essa é uma manifestação daqueles que efetivamente têm compromisso com a eliminação de toda e qualquer violência contra nós. Então, fica aqui a minha manifestação individual de repúdio e a minha manifestação política, para que todos nós possamos assinar e deixar claro e registrado, presidenta, aqui nessa casa, o nosso compromisso verdadeiro com a eliminação de toda e qualquer violência contra nós. E, por falar em violência contra as mulheres, nós também não vamos esquecer o que está acontecendo em Brasília, porque a aprovação do que teve ontem lá em Brasília, aquela aprovação, gente, do marco temporal, é, em si, uma violência contra as mulheres indígenas. É uma violência legalizada contra uma população originária no nosso país e que certamente vai impactar na vida de muitas indígenas e de muitas crianças. Então, nós temos que parar de selecionar o que é violência contra nós e o que nós vamos vir aqui na tribuna dizer, porque, de forma legalizada, também andam sendo cometidas e autorizadas uma série de violências contra nós, mulheres. Queria aproveitar essa oportunidade para dizer também que, no último final de semana, eu estive em João Molevade, numa ação organizada pela Associação de Mulheres de João Molevade, e foi uma manifestação contra o feminicídio, algo também que precisa ser discutido com maior seriedade aqui na casa, para que as providências do Estado aconteçam. O Estado de Minas Gerais é o Estado que mais mata mulheres no Brasil. Infelizmente, lidera esse ranking, mas é um Estado também que tem trabalhado de forma muito pouco eficiente as iniciativas de enfrentamento a essa crueldade. Na manifestação que lá estava, no último final de semana, nós estávamos, inclusive, com 3 crianças, filhas da vítima. Uma criança de 12 anos, uma criança de 8 anos e uma criança de 6 anos. Esse crime, gente, de feminicídio, além de matar, de levar a vida de uma de nós, mulheres, tira o direito das crianças de ter uma mãe. E isso é inadmissível. E é por isso que eu protocolei aqui na casa um projeto de lei que trabalha para
oferecer políticas públicas aos filhos do feminicídio. E o Estado, ele tem que evitar que o feminicídio aconteça. Ele tem que oferecer políticas públicas que garantam às mulheres proteção, emprego, trabalho, renda, oportunidades, para que elas não estejam obrigadas a viver o ciclo de violência que acaba na morte delas. E, se ele não cuidar disso, ele vai ter que dar conta, sim, de cuidar dos filhos do feminicídio, porque, infelizmente, é uma crescente no nosso Estado e a gente precisa acabar com isso. Voltando ao nosso projeto da FUCAM, eu queria trazer aqui que o que nós vamos apreciar hoje aqui na casa, gente, é fruto de uma conquista do Bloco Democracia e Luta, que se colocou nessa discussão, fazendo obstrução aos vetos do governador e exigindo que fosse feito atenção àquilo que realmente nos importa aqui no Estado de Minas Gerais. Então, o parecer que vai ser apreciado, ele é uma celebração desse acordo entre o Bloco de Oposição e os governistas. Foi um trabalho árduo que membros do Bloco Democracia e Luta se debruçaram. Eu queria aqui destacar a atuação da deputada Beatriz, que ontem, por volta ainda das 21 horas, estava aqui na casa, trabalhando esse relatório que está sendo apresentado aqui, e que nós conseguimos, com esse relatório, garantir a permanência da infraestrutura atual e também dos servidores. 7 artigos foram retirados do texto aprovado em plenário. Os artigos que alteravam a estrutura básica da instituição também foram retirados. E a FUCAM, para quem ainda não conhece ou não tem acompanhado a nossa discussão ao longo desses últimos dias, é a fundação que oferece a crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade social, educação básica nas atividades de formação. Então, eu queria aqui dizer que nós trabalhamos arduamente para chegar nesse resultado. Não é exatamente o que nós queríamos, mas é um avanço diante da tentativa de rolo compressor apresentada pelo governo Zema. Mas nós estamos aqui, em menor quantidade, mas com muita capacidade e muita qualidade para dizer que não toleraremos retrocesso no nosso Estado. Vale para a FUCAM, valerá também para as empresas públicas, para a Copasa, para a CEMIG, para os serviços básicos e essenciais, que também estarão aí na pauta nos próximos dias, numa tentativa de privatização e que certamente prejudica o atendimento às pessoas que mais precisam do nosso Estado. Então, gente, quero que essa manhã, que a pauta que mais tomou conta hoje da tribuna foi a pauta da violência contra a mulher, eu quero que essa manhã seja uma manhã de lembrança para todos os deputados e para todas as deputadas. E desejo também que nenhuma deputada faça aliança com esse tipo de discurso falso de companheiros que querem, na verdade, instrumentalizar as mulheres para defender e para fazer outras discussões aqui na casa. Nós não podemos. Aqui somos minoria, somos 15. Na sociedade, somos maioria, somos mais de 51% da população. E se nós não tomarmos as providências de nos protegermos e nos defendermos umas às outras, tenha certeza, deputada Chiara, eles não farão. Obrigado, deputada Ana Paula. Esta presidência, a pedido do deputado Bexi, registra a presença dos vereadores de Cruzília, Rosângela e Leles. Sejam muito bem-vindos aqui a esta casa. Da mesma forma, registra o prefeito de Serranópolis, Marcão, também. Seja muito bem-vindo a esta casa. Vamos passar agora para encaminhar para a deputada Chiara Biondini. E essa presidência já alerta as deputadas e deputados que, logo após a fala da deputada Chiara, nós iniciaremos o processo de votação. Então, pede atenção às deputadas e deputados. Com a palavra para encaminhar a deputada Chiara Biondini.
Bom dia, presidente. Eu imaginei que a deputada que me antecedeu estava falando a respeito de mim, que bom que me citou no final. Eu não estou me unindo a ninguém e a discurso nenhum, mas existe sim uma seletividade das mulheres em defender, principalmente as mulheres da esquerda. Foi um dia triste para o país ter um ditador aqui no nosso país, ao lado do nosso presidente, um país democrático que é o nosso, e o nosso presidente ao lado de um ditador. Mas mais triste ainda foi ver que a equipe desse ditador deu um soco em uma mulher, na Adélis Ortiz, e muitas mulheres se calaram. Mulheres que dia e noite vêm ao microfone, vêm a plenário defender mulheres, defender agressões, e estão certas, nenhuma mulher deve ser agredida, nenhuma mulher deve ser humilhada, se calaram diante da Adélis Ortiz. Mas isso não é novidade, se calaram também diante do grito e da violência que teve, que sofreu a deputada Júlia Zanatta na Câmara dos Deputados, e eu também, quando tive meu suplente, falando de forma covarde e machista quanto a mim, vários deputados dessa casa prestaram solidariedade, me abraçaram, falaram comigo, e quase nenhuma deputada mulher. Então, só quero prestar a minha fala de que a gente tem que se unir, sim, somos poucas, eu me dou bem, somos poucas e unidas, mas unidas em prol de todas as mulheres, inclusive as mulheres que defendem o conservadorismo, as mulheres da igreja, as mulheres de direita. Então, fica aqui a minha solidariedade à Adélis Ortiz, que sofreu uma violência absurda do ditador venezuelano. Obrigada. Obrigado, deputada Chiara Biondini. Nós iniciaremos, neste momento, o processo de votação do projeto de lei 359 de 2023 do governador do Estado, que transfere as competências da Fundação Educacional Caio Martins e da Outras Providências. Atenção, queremos iniciar o processo de votação. Em votação, o substitutivo número 1. Em votação. Agora são 11 horas e 40 minutos. Inicia, então, o processo de votação em primeira chamada do projeto de lei de número 359 de 2023, de autoria do governador do Estado. Projeto que originalmente previa a extinção, né, da FUCAM, transferindo toda a estrutura da Fundação Caio Martins para a Secretaria de Estado da Educação. Durante as últimas semanas, nos últimos dias, a gente teve um longo processo de obstrução. Um dos motivos era o projeto da FUCAM, porque os deputados são contra a extinção desse serviço, né, desse fonte de educação para as pessoas em situação de vulnerabilidade social. A presidência vai presidir a segunda chamada de votação. Em votação. O projeto da FUCAM passou ontem na reunião da tarde de plenário em primeiro turno, após a votação dos vetos do governador às leis orçamentárias, que estavam na faixa constitucional e trancavam a pauta de votações do plenário desde o dia 16 de maio. Ontem, na reunião da Comissão de Administração Pública, foi firmado, né, ratificado um acordo firmado entre deputados da base e deputados da oposição, que fez com que o projeto que trata da Fundação Caio Martins recebesse um novo texto, esse que está sendo analisado nesse momento, mantendo, então, a estrutura e os servidores na FUCAM, passando apenas alguns cargos em comissão para a Secretaria de Estado. 37, senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. A presidência parabeniza todas as deputadas e deputados, aos líderes dessa casa, pela construção da solução deste projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei. Compute, por favor, meu voto sim. Por favor, registrar o voto sim do deputado Grego. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.258. Voto sim, Binda Ambulância. Voto sim, deputado Binda Ambulância. Voto sim, deputado Zé Laviola. Da mesma forma, discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.258/2021, do deputado Rafael Martins, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Vespasiano o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do subsídio número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. Em votação. Neste momento, então, os deputados aqui em plenário estão analisando, votando o projeto de número...
Deputado doutor Jean Freire, está escrito para encaminhar. Senhor, Vossa Excelência, está escrito para encaminhar, deputado doutor Jean Freire. Abre mão do encaminhamento, então iniciaremos o processo de votação. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Foi reiniciado, então. Favor registrar o voto sim do deputado Cristiano Xavier no projeto anterior. Foi reiniciado, então, o processo de votação do projeto de número 3.258 de 2021, de autoria do deputado Rafael Martins. Esse projeto, então, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Vespasiano um imóvel com uma área de 2.485 metros quadrados e suas benfeitorias, que ficam no bairro Morro Alto do município de Vespasiano. O imóvel de que trata essa lei, né, deve reverter ao patrimônio do Estado se fim do prazo de 5 anos, contado, né, da escritura pública de transferência de doação, não for dada a destinação prevista, né, no parágrafo, que é para a instalação de uma creche no município. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Estamos, então, na segunda chamada de votação desse projeto que doa o imóvel do Estado, com área de 2.485 metros quadrados, para o município de Vespasiano, com a destinação de instalação de uma creche. Neste momento, segundo o painel aqui do plenário, estão presentes na votação 64 deputados. Votaram sim, 60 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2714/2021 do deputado Agostinho Patrus, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Peçanha o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão para encaminhar. Com a palavra, deputado Coronel Sandro. Presidente, é rapidinho, eu só queria aqui dizer e agradecer aos deputados e peço que aprovem, que é natural nessa casa, e enaltecer o trabalho do prefeito de Peçanha, o doutor Fabrício, que é um projeto que foi apresentado pelo ex-presidente da casa, o deputado Agostinho Patrus, e vai ser muito importante lá para a construção do fórum e de anexos para a administração municipal, lá com secretarias. Tudo, e o doutor Fabrício, que fez um trabalho enorme por causa desse terreno para que seja feita a doação. Obrigado. Peço aos deputados que votem a favor. Obrigado, deputado Coronel Sandro. Anunciaremos o processo de votação. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Então, nesse momento, entramos no processo de votação do projeto de lei de número 27.2714/2021, de autoria do ex-deputado Agostinho Patrus. Esse projeto, então, autoriza o Estado a doar ao município de Peçanha um imóvel com 260 metros quadrados e suas benfeitorias, com a finalidade de instalação de órgãos municipais. E caso, né, ao fim de 3 anos, o município não utilize o imóvel, né, para o bem destinado, para a instalação de órgãos municipais, esse imóvel pode reverter, né, voltar para a posse do Estado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Como é regimental, então, todos os projetos que passam aqui em votação de plenário são apreciados em 2 chamadas, né? Então, nesse momento, a gente está na segunda chamada de votação do projeto de lei que doa, então, ao município de Peçanha um imóvel para a instalação de órgãos da administração pública do município. Lembrando que já passaram também pela aprovação do plenário de hoje o projeto, né, que originalmente extinguia toda a estrutura da FUCAM, né, passando para a Secretaria de Educação. Esse projeto, houve um acordo entre os deputados da base do governo e os deputados da oposição, e conseguiram, então, manter a estrutura e os servidores na FUCAM, fazendo alguns ajustes, apenas transferências para o Estado.
Votaram sim 59 senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 2974/2021 do deputado Virgílio Guimarães, que autoriza o Poder Executivo a dar ao município de Contagem o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Com a palavra, para encaminhar, deputado Ricardo Campos. Cadê ele? Então, iniciaremos o processo de votação do projeto de lei. Em votação, o projeto. Em votação. Agora, então, são 11 horas e 49 minutos. Os deputados estão no processo de votação do último projeto da pauta desta manhã, projeto número 2974, de 2021, do deputado Virgílio Guimarães, que autoriza o Poder Executivo, o Governo do Estado, a doar ao município de Contagem um imóvel com área de 40 mil metros quadrados, com benfeitorias, e que é localizado no bairro Água Branca. O objetivo, né, dessa doação é para que o município instale um centro social urbano chamado de CS1. Nesse caso, né, o imóvel de que trata a lei deve ser revertido ao patrimônio do Estado se ao fim de 15 anos não for utilizado para o fim destinado. A segunda chamada de votação. Em votação. Agora, os 64 deputados presentes na reunião de plenário desta manhã avaliam, então, em segundo turno, o projeto de lei do deputado Virgílio Guimarães, que autoriza, né, o Executivo a doar um imóvel de 40 mil metros quadrados no bairro Água Branca para que a Prefeitura de Contagem instale um centro social urbano. Lembrando que já passaram pelo plenário desta manhã a doação de outras duas áreas para o município de Peçanha, um para o município de Peçanha e outro para o município de Vespasiano. E também o projeto que, digamos, salvou a FUCAM da extinção. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados, não o voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Para declaração de voto, com a palavra, líder deputado Cássio Soares. Senhor presidente, colegas deputadas, deputados, eu estou aqui apenas para agradecer a todos os parlamentares do bloco Minas em Frente pela construção e pelos resultados que nós conseguimos alcançar nesta semana no processo de votação dos vetos, dos destaques dos vetos, do projeto da FUCAM, no entendimento. E eu quero agradecer aqui, sobremaneira, a vossa condução, presidente Tadeu, que, com muita sabedoria, sensatez, conduziu o Colégio de Líderes, e também os líderes, líder de governo, Gustavo Aladares, líder da maioria, Carlos Henrique, o líder Gustavo Santana, Ulisses Gomes, doutor Jean Freire, todos que, nos seus respectivos blocos, nós conseguimos chegar nesse entendimento. Isso tudo significa que a democracia está sendo exercida plenamente na Assembleia Legislativa. O governo, por sua vez, teve a humildade, o reconhecimento de acatar sugestões trazidas pelo bloco de oposição, e assim nós construímos um consenso, que é essa finalidade que nós temos aqui na Assembleia Legislativa, entregando à população mineira os melhores resultados. E dentro de pouco tempo, eu espero que estejamos aqui novamente no plenário da Assembleia votando o projeto de reajuste salarial dos profissionais da educação, da educação pública estadual de Minas Gerais. Então, presidente, agradeço mais uma vez todas as deputadas e deputados, especialmente do Bloco Minas em Frente e dos demais blocos também, que tiveram paciência e condição de colaborar com essa construção. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Cássio. Com a palavra, para encaminhar, deputado Coronel Henrique. Coronel Henrique, tem a palavra, Vossa Excelência. Gente, por favor, ligar o microfone do deputado Coronel Henrique. Senhor presidente, senhores deputados, população de Minas Gerais, fazer a declaração de voto nesse momento de muita alegria por essa conquista do povo de Minas Gerais. Me lembro que no dia 9 de março
a mensagem de número 9 do governador do Estado enviava para essa casa o projeto 359. E nesse mesmo dia, eu protocolei a abertura da Frente Parlamentar em defesa da FUCAM. Como presidente da Frente Parlamentar em defesa da FUCAM, hoje consolidamos nesse plenário uma vitória da educação do povo mineiro, da educação pautada nos valores deixados no legado do Coronel Almeida. A história, os valores e os princípios da Fundação Educacional Caio Martins foram os principais objetos que me chamaram a atenção ao conhecer a FUCAM, ao identificar nos territórios e identificar, principalmente, nos quase 100 mil ex-alunos, aqueles verdadeiros discípulos do Coronel Almeida e da Dona Márcia, sua esposa, professora e educadora, que deixaram no legado da Fundação Educacional Caio Martins aqueles princípios defendidos lá por Caio Martins, o patrono dos escoteiros do Brasil. Ao falarmos da FUCAM, não podemos deixar de falar de Caio Martins, não podemos deixar de falar da Flor de Lis, que é o símbolo dos escoteiros e é o símbolo que vai no uniforme dos alunos da FUCAM. Minas Gerais tem esse exemplo para demonstrar para todo o Brasil. Nesse momento em que comemoramos a manutenção do CNPJ, a manutenção do legado, a manutenção dessa história, temos a convicção, deputado Gustavo Valadares, líder de governo, que em todo momento apoiou essa minha iniciativa, essa minha defesa. Pois acredito, deputado Carlos Henrique, líder da maioria, que na FUCAM temos uma semente da educação que respeita valores fundamentais, valores que são a base da nossa sociedade. Os escoteiros são as crianças de uniforme, são as crianças que aprendem a estar sempre alertas e a fazer sempre o bem para um cidadão, assim como Caio Martins, no acidente ferroviário que vitimou sua vida lá na Serra da Mantiqueira, em 1938, deu aqueles exemplos que tornaram Caio Martins um herói nacional. Caio Martins tem seu nome gravado nos heróis, no panteão dos heróis nacionais. E são nesses exemplos de Caio Martins que nós nos inspiramos para levar para a nossa juventude aquilo que está um pouco em desuso na nossa sociedade, que é o uso da bandeira do Brasil, que é o culto aos valores da pátria, o culto, o respeito à família, porque a FUCAM sempre estruturou a educação dos seus jovens dentro de um ambiente familiar. Dona Márcia e Coronel Almeida, quando levaram para a Fazenda de Esmeraldas as crianças em vulnerabilidade social que estavam na região metropolitana, basearam a educação nessas crianças no acolhimento do lar, no acolhimento da família. E temos a convicção que, com a manutenção da FUCAM, esses valores serão ainda mais valorizados. Com a presença do governo do Estado, entendendo que a FUCAM é importante para o futuro do Estado de Minas Gerais, nós estaremos sempre prontos para cooperar com a evolução desta instituição magnífica, que tem 75 anos de história e que terão ainda muito mais anos pela frente, valorizando a educação, valorizando o civismo, o patriotismo e o legado do Coronel Almeida. Eu, como presidente da Frente Parlamentar em defesa da FUCAM, sinto que hoje foi um dia da vitória de Minas Gerais, um dia da vitória do Brasil. E a vocês, Caio Martinianos, e a memória do Coronel Almeida, eu presto a vocês, como um militar, e a vocês, como escoteiros, a minha melhor continência. Muito obrigado.
Fez uso da palavra o coronel Henrique. E, neste momento, concedo a palavra ao deputado Ricardo Campos para declaração de voto. Obrigado, presidente. Quero, primeiramente, cumprimentar o nobre deputado Bosco pelo seu aniversário, pela conduta ilibidada que tem aqui nessa casa em favor do povo. Mas eu quero aqui trazer a nossa alegria de podermos hoje ter aprovado esses dois projetos que nós temos defendido desde o início da nossa legislatura, do início do nosso mandato. Antes, saudar também meu amigo, vereador Genilson, lá de Serranópolis de Minas, o prefeito Marcão, nosso grande companheiro, e dizer, Marcão, e dizer, Genilson, que esse apoio que nós recebemos lá nas eleições trouxe com que o povo mineiro, em especial do nosso sertão, pudesse ter uma voz aqui para defender aquilo que é o nosso sonho, uma vida melhor para todos. Mas eu venho aqui, né, agradecer a todos os parlamentares, agradecer a essa casa, que entendeu o nosso sentimento na defesa da Fundação Caim Martins. E, com isso, hoje, nós derrubamos a proposta do governador de extinguir a Fundação Caim Martins. Peço aqui agora aos nobres colegas que nós possamos continuar juntos nessa luta de qualificar ainda mais a educação no campo, de garantir recursos para que os nossos jovens, sejam eles homens, mulheres, as nossas crianças, possam ter condições de ter a formação que sonham para continuar vivendo ali em suas cidades, em suas localidades rurais e tendo uma vida de qualidade, mais ainda, produzindo alimentos, abastecendo o nosso país e fazendo uma vida ficar mais digna e mais saudável para todos. Nosso muito obrigado a todos os deputados do Bloco Democracia e Luta, aos deputados aqui dessa casa e deputadas que entenderam esse sentimento e hoje nós temos aí a Fundação Caim Martins mantida como instituição educacional para os nossos jovens do campo. Quero aqui também agradecer a todos os colegas deputados pela votação de um projeto importantíssimo para o município de Contagem. A prefeita Marília Campos, uma das melhores prefeitas do Brasil, que tem feito uma gestão diretamente relacionada ao povo, com orçamento participativo, com obras para todos os cantos da cidade, sonhava em poder realizar uma reforma estruturante no nosso SESU. O nosso SESU Eldorado, que está ali próximo da João Sérgio de Oliveira, próximo da Avenida Portugal, agora poderá dizer que ele é de Contagem, é do povo de Contagem. E ali hoje, que nós temos atividades de ginástica olímpica, atividade esportiva, atividades culturais, atividades da saúde, é um complexo de prestação de serviços públicos, nobre presidente, agora poderá ser ampliado com reforma, com infraestrutura, para dar mais dignidade, dar mais qualidade de vida ao povo de Contagem. O meu agradecimento a todos os colegas dessa casa, mas em especial ao deputado Virgílio Guimarães, autor do projeto, que nos deu a condição de trazê-lo à pauta para agora ser aprovado em segundo turno e podemos hoje dar esta boa notícia para a Contagem, que agora o SESU do Eldorado é do município de Contagem e a nossa prefeita Marília, que tão bem tem gerido este município, poderá fazer as melhorias na infraestrutura local do espaço do SESU para ofertar mais serviço público de qualidade, mais esporte, mais lazer e mais cultura para o cidadão contagiense. Obrigado, obrigado deputado, obrigado, presidente, e um bom dia a todos. Fez uso da palavra o deputado Ricardo Campos, e, neste momento, eu passo a palavra ao deputado estadual, doutor Jean Freire, para declaração de voto. Senhor presidente, primeiramente eu gostaria de usar um minuto do meu tempo de declaração de voto para pedir um minuto de silêncio pelo amigo que faleceu ontem, Sérgio Oliveira Gomes, conhecido carinhosamente como Lampião, lá da minha querida cidade de Taubim. Um educador, amante da cultura, que deixa história na nossa cidade, deixa história não só familiares, para os familiares, mas para todos nós da nossa querida cidade de Taubim e toda a região. Um minuto de silêncio
Por gentileza, para Sérgio Oliveira Gomes. É regimental, um minuto de silêncio, portanto. Senhor presidente, quando se fala em obstrução dos trabalhos na Assembleia Legislativa, e muitas vezes solicitada por nós da oposição, eu fico imaginando que as pessoas podem pensar em casa, né? Obstruir os trabalhos na Assembleia Legislativa. E muitos não sabem que acho que é o período que mais trabalhamos, é no processo de obstrução dos trabalhos. Todos os parlamentares, nas negociações para diminuir os danos, principalmente no que diz respeito aos servidores e servidoras públicas, audiências públicas, talvez seja o período que mais ocorre audiências públicas, reuniões de comissões, mas nós fizemos isso e continuaremos sempre a fazer quando a gente suspeitar, quando a gente ver algum indício de retirada de direitos do nosso povo, de retirada de políticas públicas do nosso povo, como aconteceu nos últimos meses com projetos de leis vindo do governo estadual. E foi graças à obstrução que nós garantimos que o governo revogasse a resolução que diz, que dizia da não necessidade de ouvir os povos tradicionais quando algum empreendimento fosse feito nas terras deles, nas comunidades deles. Foi graças à obstrução que iniciou, eu espero ainda que seja essa a palavra, iniciou a chegada de projeto de leis que diz respeito ao aumento dos servidores. Eu espero e cobro aqui que o governo do Estado mande dos outros servidores e não só da educação. Foi graças à obstrução, já terminando, senhor presidente, que nós garantimos a política de centros de atendimento a pessoas portadoras do espectro autista. Foi graças à obstrução que nós conseguimos garantir a permanência da FUCAM. Então, eu quero dizer ao povo mineiro a importância, sempre quando subirmos aqui nessa tribuna e anunciarmos que estamos em obstrução, é para lutar, para garantir o seu direito, o direito de cada mineiro, de cada mineira, o direito da sua região, é para defender o direito à vida em todos os seus sentidos. Muito obrigado, senhor presidente. Fez uso da palavra o deputado Jean Freire, e neste momento passa a palavra ao deputado Duarte Bechi, para a sua declaração de voto. Ok, senhor presidente, senhoras e senhores deputados. Deputado Bosco, nós que estamos aqui aos mandatos juntos, nessa casa, compartilhamos momentos já que fazem aí um bom tempo do início dos trabalhos. E o dia de hoje, essa votação da FUCAM, é preciso fazer aqui uma correção.
Estávamos aqui em 2018. Vossa Excelência, assim como eu, também era deputado estadual. E naquela oportunidade, o governador Fernando Pimentel mandou a essa casa um projeto de lei vendendo muitos imóveis pelo estado afora, colocando disponibilidade para venda. E estava inserido nessa lista os imóveis da FUCAM. E talvez muitos e muitas que estão aqui hoje não se lembram desse fato. Se recorrer aos anais da Assembleia, irão encontrar, portanto, o projeto de lei do governador, ex-governador Fernando Pimentel, que colocava para venda imóveis em todas as regiões do estado, inclusive os imóveis da FUCAM. E o que é que nós vivenciamos em 2023? O governador de Minas, Romeu Zema, manda para cá o projeto de lei com a extinção da FUCAM, baseado em que ela, no passado, cumpriu com uma obrigação e que hoje o número de crianças, o que ela pode oferecer, é muito mais vantajoso para diversos cargos comissionados do que para crianças que realmente estariam estudando nessa Fundação Caio Martins. O governador mandou. Diferentemente de outros políticos, o governador Romeu Zema, sensibilizado com as manifestações das nossas lideranças, aceitou, então, mudar aquilo que não estaria hoje se tivesse consumado a venda da FUCAM. Então, é preciso fazer essa correção. É preciso colocar a verdade para que todos conheçam a história da FUCAM, mas não somente a história de hoje, 2023, a sua história recente. E não se pode deixar de colocar essa verdade, porque o governador Romeu Zema também aceitou, com as lideranças aqui da casa, manter a ideia de criar o Centro de Referência de Apoio ao Autismo. Também aceitou. Porque há o vício na iniciativa. Se eu, como deputado estadual, pudesse colocar uma despesa para o governador de criar um hospital, como deputado estadual, e Vossa Excelência sabe, fui vereador, a gente sabe como é que tramitam as coisas. Então, haveria vício na iniciativa, não compete ao legislador estabelecer criação de despesa para o executivo. Mas, também, preservando o debate da casa, das nossas lideranças, o governador também aceitou manter a iniciativa, criando a possibilidade de criação do Centro de Apoio ao Autista. E eu quero aqui dizer, senhor presidente, que as diferenças entre um e outros políticos, entre prefeitos, entre deputados, ela pode ser da sua iniciação, do seu trabalho e daquilo como ele enxerga. E o governador Romeu Zema, sem ter sido citado aqui, hoje nos propiciou que construíssemos esse acordo, mantendo, portanto, aquilo que não existiria em 2023 pelo governador Pimentel do PT, que colocou à venda, e que também a possibilidade da criação, mesmo havendo um vício de iniciativa, também poder manter a criação do centro de referência. E eu, como deputado estadual, defensor da causa dos direitos da pessoa com deficiência, eu fico feliz por esse acordo. Fico feliz por termos construído esse acordo aqui na casa e que lá no Executivo o governador Romeu Zema se fez presente, aceitando as nossas motivações, as nossas ponderações, mostrando que, acima de tudo, o governador Romeu Zema é democrático, é de diálogo. E isso faz muito bem para o nosso mandato, para o Estado de Minas Gerais e, principalmente, para a democracia. Então, eu quero aqui, além de saudar os pares dessa casa, saudar a Vossa Excelência, governador Romeu Zema, por ter aberto, propiciado que a FUCAM permanecesse, porque ela não foi vendida em 2018, como assim queria o PT, e também propiciasse a possibilidade da criação do Centro de Apoio à Pessoa com Autismo. E só fazendo aqui uma retificação, a pessoa com deficiência não porta nenhuma deficiência. Esse termo, essa terminologia não usa mais.
Nenhuma pessoa porta deficiência. Portamos um documento, portamos uma carteira, mas não é portar deficiência. A pessoa com deficiência não porta. Que fica feita a justa correção. E, presidente, obrigado aí. E que saudemos o nosso governador Romeu Zema pela sua democracia, pela participação importante no processo de votação hoje nessa casa. Obrigado, presidente. Fez uso da palavra o deputado Duarte Peixi. E para, antes de encerrar esta reunião, concedo a palavra para a declaração de voto ao presidente do nosso Partido Cidadania, deputado João Vitor Xavier. Inicialmente, abraçar a Vossa Excelência pelo aniversário. Deputado Bosco, companheiro de 4 mandatos aqui nessa casa, atuante, representante da importantíssima cidade de Araxá, das mais importantes cidades de Minas Gerais. Estive recentemente na cidade de Vossa Excelência e pude presenciar o apreço que o povo de Araxá tem pelo seu trabalho, pela sua representação. Então, nosso desejo de um feliz aniversário para a Vossa Excelência. Quero aproveitar essa oportunidade, presidente, para voltar a um tema que me trouxe à tribuna há cerca de 10 dias, a questão do gramado do Mineirão e das más condições do estádio. Nós trouxemos aqui a nossa posição muito firme de pedir que o Estado faça cumprir o contrato, que não está sendo cumprido pela Minas Arena. Quando não se tem condições de utilizar o estádio para aquilo que é a sua função principal, o contrato de concessão deixa de ser cumprido. É a mesma coisa de você conceder um aeroporto e não ter pista de pouso. É a mesma coisa de você conceder uma rodoviária e não ter plataforma de embarque. É a mesma coisa de você conceder uma estrada e não ter asfalto, não ter ponte, não ter condições para o usuário. A Minas Arena descumpre de maneira brutal o acordo que fez com o Estado de gestão desse ativo que é público. O estádio do Mineirão foi construído com dinheiro do povo e ele agora está sendo pago com dinheiro do povo. Então, eu quero agradecer aqui a manifestação de apoio do Dr. Jarbas Soares Júnior, Procurador-Geral de Justiça do Estado, e pedir que o Ministério Público, inclusive com base nessa posição muito corajosa do Dr. Jarbas, entre de cabeça nesse processo. Nós já encaminhamos o pedido ao Governo do Estado, ao Tribunal de Contas, a quem também peço providências, porque cabe ao Tribunal de Contas fazer todo o processo de avaliação das concessões desse Estado, e também ao Ministério Público e ao Governo do Estado. O Ministério Público tem um ótimo instrumento para isso, que é o COMPOR, um instrumento criado para poder fazer esse tipo de mediação. Então, entendo que o COMPOR poderia ser um bom espaço para a composição de uma mediação em torno da situação do Mineirão. Porque aqui na Assembleia a gente compõe no acordo, no diálogo, mas lá eles compõem com a possibilidade de uma ação, inclusive, penal. E é diferente, a conversa é outra. Então, é muito importante essa posição do Ministério Público, como é muito importante a posição do Tribunal de Contas. Esperamos que o Ministério Público e o Tribunal de Contas, que são instrumentos com a condição de efetivar ações desses casos, de concessões públicas, que tomem medidas urgentes e imediatas. O Mineirão não pode continuar como está. O Mineirão não é um espaço apenas para shows e eventos. Façam o que quiser no Mineirão. Façam shows, façam ópera, façam rock, façam sertanejo, façam pagode, façam casamento, façam festa de aniversário. Desde que o gramado do Mineirão esteja impecável para a prática do futebol. E desde que nós tenhamos as datas liberadas para o futebol. No próximo final de semana, teremos um clássico, que é o maior clássico desse estado, na cidade de Uberlândia. O lugar do clássico é aqui em Belo Horizonte. Essa é a cidade do Atlético, essa é a cidade do Cruzeiro. Essa é a cidade que tem que receber o maior clássico do futebol mineiro.
e não dá para continuar convivendo com a disfarçatez da Minas Arena, que não respeita o futebol mineiro. Então, que o Ministério Público e o Tribunal de Contas tomem as providências necessárias e que, se a Minas Arena não cumprir o contrato seja desfeito pelo bem do povo de Minas Gerais, que é quem paga essa conta. Muito obrigado, presidente. Jesus da palavra, o deputado João Vitor Xavier. E caminhando já para o final desta reunião, eu quero aqui cumprimentar todos os parlamentares, os líderes e também, de forma especial, o nosso presidente, deputado Tadeu Leite, pela condução dos trabalhos, não só desta reunião, mas de todas as reuniões no decorrer desta semana e, sobretudo, pela sua forma serena e equilibrada de conduzir o Parlamento Mineiro, que, em conjunto com todos os deputados e deputadas desta Casa, buscou esse entendimento importante junto ao governo do Estado e possamos dizer, sim, que estamos aqui encerrando mais uma sessão e com avanços importantes para todos os mineiros e todas as mineiras. Quero, neste momento, e cumprindo o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Fica desconvocada a reunião extraordinária prevista para hoje às 18 horas. Levanta-se.